Nós estamos passando por uma invasão de marcas chinesas. Falou tudo, Júlio. Tá? Chinesas, que toma o local das nossas marcas, né? Toma o lugar de fala das nossas marcas. E a gente tá achando isso normal, entendeu? Nós estamos com o mercado sucateado. Eu digo isso com muita causa, né? Finalmente, Gustavo, vem aí os 4 episódios especiais dos 25 anos do Dragão Fashion Brasil. Tô doidinho pra conferir, cara. Rapaz, pô, vai começar. Com patrocínio sabe de quem? 55 Mídia. Disse tudo, garotão. A 55 Mídia é uma empresa inovadora no segmento de mídia exterior. E ela se destaca porque ela tem os seus painéis de LED nas principais e mais movimentadas avenidas da cidade. E é a empresa que trouxe o primeiro painel de LED 3D do Norte e Nordeste. Também com a maior resolução da América Latina. E a 55 Mídia atende clientes locais e nacionais, oferecendo visibilidade excelente para as grandes marcas do país. E ela está sempre, é uma empresa que está sempre em busca de inovação também, viu? E a empresa, além de buscar inovação, promete uma grande novidade para esse ano de 2024 que vai mexer com o mercado. E como é que faz para anunciar? Muito simples. 085-99639-0580. Repita. 085-99639-0580 e a empresa fica no lugar mais lindo da cidade. Barão de Estudos com abolição. Um quarteirão na beira-mar. 55 Mídia. O nosso negócio é mostrar o seu. Fiquem aí com o episódio especial do Dragão Fashion Brasil. Vai começar o Agora Pode especial Dragão Fashion Brasil 25 anos. Patrocinado por 55 Mídia. O nosso negócio é mostrar o seu. Agora pode, começando agora, direto do Dragão Fashion Brasil, ODFB 2024. Como é que tá, Gugu? Tudo bem? Tô ótimo. O amigo já... Melhor ainda. O amigo já socado aqui no Dragão há 20 dias. É doido, cara. Eu sou um cara fashion. Desde os anos 90. É. Ah, hoje, nesse episódio, nós vamos poder relembrar muitas histórias aqui. Hoje, Alexandre Lima. Entre as várias histórias desses 25 anos de Dragão Fashion Brasil, várias histórias também vão surgir, porque a gente tem muita história com o nosso convidado de hoje. Né? Demais. Não é verdade? Cara, conheci aqueles tempos de programa de rádio que a gente apresentava, eu, você e ele, que a gente deixava a música tocando e ia pro posto em frente beber cerveja. Pois não é, cara. E a... Aí a mulherada... É, e você sabe que quem manda é a Helena, né? E a Helena nos contou, nos relembrou aqui um dia que a gente quis arrastar o Cláudio para a noitada e ela... Ela embargou bem na hora, entendeu? É verdade. Apresente nossos convidados e vamos para esse Alexandre Lima, especial do FB. Não precisa, né, cara? É. Não, eles dispensam apresentações, né? Nada disso seria possível, né? Claro que é um coletivo, mas nada disso seria possível se não tivesse meu amigo Cláudio Silveira e Josenias Júnior. Palmas para... Uhul! A dupla Cláudio Silveira do nosso DFB. É, eu pensei que tu fosse me sacanear com o Cláudio Silveira. Não tem tempo ainda, tem tempo. Tem tempo, né? Tem tempo. Claudinho, eu te conheci em 92 ou 93, na S27. Minha mãe me levou lá para comprar uma blusa. Até me lembro como é que era mais ou menos uma blusa. Uma blusa preta, acho que meio de... uma coisa canelado, com certeza. E tal. 30 anos, né, cara? 30 não. Que 30... eu te conheço. Sim. Mas o S27, nós tínhamos 83. Então foi em 83 quando eu criei, eu tinha 19 anos. E a gente tem esse tempo todo. São 41 anos de Fortaleza e de S27. Caramba. Tô velho, o velho cara. Dominava, né? 19 anos, hoje eu não sabia que era 19 anos. Ele disse que fazia fila lá pra fazer, vocês faziam um queimão lá, fazer a diferença é porque eu acho que você só faz uma coisa quando você gosta muito. Se você gosta muito, você consegue fazer a coisa bem feito. E ali, cara, eu tinha um tesão de fazer aquela loja. Você era o estilista. Eu era tudo. Eu era o estilista, eu era o dono da fábrica, eu que fazia vitrine, eu que vendia, eu que fechava as portas para atender as clientes milionárias. Só eu que atendia. E aí, e quando eu cismei de fazer uma liquidação, acho que o Júnior vai lembrar disso, eu simplesmente quebrava a banca de todas as outras lojas, porque eu era a única pessoa que viajava para fora do Brasil, naquela época, 40 anos atrás. Eu já ia para Londres, na marra. Aí trazia umas revistas, uns birôs que acabavam com meus dedos, que até então não tinha internet, não tinha porra nenhuma, não tinha revista de moda, tinha só uns birôs de moda. Vinha com as malas que eu quase quebrava os dedos, mas ali, aquilo ali eu fazia roupa por dia, não era por mês. Eu criava modelo todo dia. E nisso foi virando
um clichê, que é S27, você chegava e tinha roupa todo dia. Né? E quando eu chegava para fazer uma liquidação, eu ia para as empresas de tecido, eu já sabia o que acontecia, a coleção ia ser lançada só um ano depois, mas eu tinha visto, aqui no Brasil, ser lançada um ano depois. Aí eu ia nos estoques antigos das empresas, que não sabiam que iam entrar aquelas cores, comprava toneladas de malha, de tecido, botava dentro da minha fabriquinha, que eu já tinha uma fábrica com 200 funcionários, e botava para voar as bandas, fazia 150 mil peças para liquidar. Que o povo enlouquecia. Isso. Aí era filas no Casablanca, foi muito legal. Foi uma época Mas muito... Mas peraí. Ah. Tu já conhecia aquela moça ali? Cadê ela? A Helena? 88. Já conhecia a Helena, já? Foi 88, 5 anos depois. 88. Nós estamos quando é que juntos. Você conheceu o José Nias Júnior? 90 e... Nossa história é... 9, 7, 8, 9... Eu acho que um pouquinho antes. Foi um pouquinho antes? É porque, na realidade, a nossa história começa um pouco antes do Dragão. Do Dragão, né? O Dragão que 99, acontece? Né? É, mas o que, que acontece? O Cláudio era referência de produtor de moda, né? Ah. Essa questão da S27 é engraçado porque a S27 foi uma das grandes marcas no mercado, né? Todo mundo já tinha causava esse alvoroço nas pessoas. E eu estava começando no mercado de moda, se baseava por aquele que chamava atenção. E é engraçado, e eu já falei isso pro Cláudio, vou falar aqui, né? O Cláudio tinha um short que tinha uma etiqueta silcada que tinha SHT 504. Nossa! Eu acho que eu fiz 1 milhão, não sei quantos eu fiz. Todo mundo falsificava, disse, eu queria. E aí eu fazia também, né? O Cláudio era referência de moda, a S27 era referência de moda. Então o que é que acontece? Se a gente pensar somente que no Dragão como Dragão. É uma coisa, mas ele tem uma origem muito maior lá por trás, né? De um cara que era visionário, de um cara que tinha uma marca que fechava ali a Praça Portugal. Né? Eu fiz o primeiro desfile com a Flávia Cavalcante. Flávia Cavalcante, Miss Brasil. Sim, Flávia Cavalcante. Eu coloquei ela na Praça Portugal. Porra, gente, foi longe. Fechar a Praça Portugal... Fechei, era 5 mil pessoas no meio da rua. Aí foi dali que eu comecei a brincar com fazer produção. De produção. Né? Aí onde que entra? O Cláudio começou a fazer produção de moda. E eu, como trabalhava em outras marcas, né? Trabalhava para 6 marcas ao mesmo tempo, né? O Cláudio era o produtor. A referência de moda que nós tínhamos de produção de moda, de fazer desfile de sucesso, era com o Cláudio. A nossa história iniciou, mas como ele falou das 6 marcas, o Júnior é uma máquina de produtos, né? E de conceber essas empresas, de fazer essas marcas. O que a gente, conversando junto, pensou? Vamos ajudar esses estilistas que já têm uma história para que eles tenham respeito das fábricas. Só quem tinha respeito era ele e eu. É. Tá, ninguém tinha esse respeito. Era naquela época que as pessoas tinham aqueles computadores que pareciam uma televisão velha. Sim. E que as pessoas ficavam de costas para de frente para a parede, fazendo, copiando ou tentando fazer algum trabalho. Lembra, Júnior, disso? Não tinha isso. E a gente queria dar força, queria dar identidade às marcas. Né? Foi aí que a gente começou a pensar em viajar e aí vamos nessa. É por isso que vocês foram para Londres. Não, Nova York. Nova York. Vocês foram para Nova York. Em 98. 97. Sobre para Nova York para o quê? Nós fomos para a FIT. Eu consegui uma visita para a gente na FIT. Era uma exposição, se eu não me engano, da Chanel. Chanel. E aí levamos 14 estilistas juntos, né? Nunca mais me esqueço daquela viagem. Quer dizer, hoje em dia eu não lembro tantos detalhes, mas foi muito engraçado. E eu conhecia, eles não conheciam. Então eu virei um cicerone, né? Fazendo a coisa toda acontecer. E eu tenho certeza que esse momento, Cláudio, foi um marco na vida de todos, de todos eles. Vocês lembram quem foi? Quem tava no alguns, eu vou tentar aqui. Ascânio foi. Ascânio, Cássio. Cássio Caldas. Não sei se o Cabral foi. Tanta tinha gente. Tinha Alzeni. Alzeni não. Não sei. Era a irmã da Alzeni, não lembro. Não lembro. É muito nome. Léo Macedo. Eu lembrei da história do Léo Macedo, aquele Léo Macedo, engraçadíssimo. Eu brincamos muito com o Léo Macedo. Então tinha alguns que já estavam dentro da indústria, né? E que mereciam ter esse espaço. Foi aí quando a gente começou a pensar. Mas o Dragão aconteceu de outra forma, né? Eu acho que eu prefiro que ele conte. Vai lá. A gente estava voltando, né? Na realidade, voltando a gente. A gente via essa necessidade de um algo novo no mercado. Né? Então, assim, como dar visibilidade a um mercado que só valorizava o dono de confecção, a marca e o estilista, que não tinha uma oportunidade de um grito, né? E a gente resolveu... Não existia ainda, né? Resolveu nessa época. Essa época existia ali o Mercado Mundo Mix em São Paulo. O Fitoervas. Fitoervas, né? É. E que eu era referência de foi onde eu conheci o Mário. Mário. Tinha a feira, Fenite.
Sabe Tenite. Quando foi que eu realmente disputei, acho que a gente, mesmo, não sei se foi depois do Dragão, acho que foi 2002, foi depois do Dragão, que a gente lançou o Dragão. Foi em 2002, quando eu levei o Renda-se, o Ceará é aqui, que eu levei as confecções. Fiz umas dunas da Fenite gigantescas, lembra disso? Lembro. E ali foi quando eu estourei. E levei o desfile com a Perpétua. Perpétua Martins, que era a primeira filezeira, né? Eu posso chamar de filezeira, posso? Eu acho que é filé. Não, é artesã de filé, pronto, desculpa. É, que a gente se encantou, eu me encantei com o trabalho dela e misturei com a pegada moderna. Foi ali que eu fui descoberto pela Vivi Aidu, falecida Vivi Aidu. Vivi Aidu, né? Também deu uma força muito, grande pra gente. E aí foi quando a gente despontou mesmo. E quando foi que a mídia me conheceu. E aí a gente começou a trabalhar mais. Aí a gente está falando de que ano, hein, Cláudio? 2002. Aí é 2002, né? É, mas o Dragão mesmo foi em 99. Em 99. Quando a gente juntou, acho que foi 14 estilistas, mesmo 14, na Praça Portugal. Oh, no Centro Cultural Dragão do Mar. No Dragão do Mar. Estava começando, né? O que acontecia? Na época esse desejo era muito forte dentro de mim também. Eu sou um constante insatisfeito. Eu tô sempre querendo mais. E juntou com esse aqui também, que é... Você pede um, ele só sabe fazer quatro, né? Não sabe fazer menos do que o que você pede, né? Então, assim, eu tinha um poder de compra muito grande na época, para trabalhar em seis empresas, né? Foi o Júnior que conseguiu todos os patrocinadores. Mas, assim, aí é onde entra o que eu falei agora de manhã, né? Não adianta você ter recursos, só os recursos. Se você não tiver coragem para dar cara a tapa de fazer um evento, né? Que foi só... Assim, nós não podemos aqui, não estamos apagando a estrela de ninguém. Mas alguém tinha que dar a cara a tapa. Né? Essas duas pessoas que deram a cara a tapa foi eu e o Cláudio. Né? É. Tanto é que na época, assim, desculpa, na época que o Júnior, que eu cheguei pro Júnior e falei, meu irmão, você vai ganhar dinheiro, você sabe, você tem essa potência de produção, você é um estilista de chão de fábrica, você sabe, vá fazer isso que eu vou para cima. No caso do restante, porque lidar com estilista, lidar com egos, lidar com tudo, tem que ser doido, né? Para todo doido tem que ter um doido e meio, né? Então eu sou um doido e dois meios. Então assim, a gente juntou esse poder de compra que eu tinha, junto com as tecelagens e tudo. E assim, foi maravilhoso. Era muito pequeno ainda o evento, né? Ele não é essa magnitude que ele é hoje, né? Não, eu posso dizer que a gente começou com 5 mil reais, lembra? É, foi 5 mil reais. E a loucura dele, aí entre 5 mil reais e o prestígio que nós estávamos conversando. Que é 10 mil agora no Dragão Fecha. O dobro. 100%. Não, entendeu? Mas... Foi então, muita loucura isso. O Cláudio também trouxe muitos amigos, né? Ah, isso eu tenho muitos, ele, graças a Deus. Envelopou ali o Centro Cultural Dragão do Mar com malha. Né? Ali foi... Tirou as grades, né? Que eu sei que já me disseram que a Catarina grades. Quase que enlouquece. Eu enlouqueci o Pádua, onde o Pádua estiver. Assim, muito obrigado pelo apoio. Catarina também. Maravilhosa. Nossa, foi ali quando Catarina a gente começou mesmo, né? A primeira, vocês viram ontem, tô ficando maluco. Vocês viram no início do evento a gente falando sobre doutora Verônica Perdigão e Paulo Baquite. Foram os nossos padrinhos iniciais, por conta do Júnior, a Verônica Perdigão, por minha conta e da minha amiga pessoal, aí entrou a malharia da Jangadeiro Teixe, que antes era Tebasa. Tinha Tebasa. Tebasa. Mas a gente também, como eu tinha compra em São Paulo também, aí foi bem engraçado, a Santa Constância era uma empresa grande, né? O Júnior trouxe todos os patrocinadores, apoiadores para os estilistas. Quem trouxe foi o Júnior, na época. Eu lembro que eu cheguei para o diretor de compra lá da Santa Constância, falando do nosso evento, tentando vender o evento, aí ele olhou para mim e disse assim, olha, isso foi bem engraçado. Tá vendo aquele rapaz que tá saindo ali? Aí eu disse, tô, ele é da Fórum. Ele tá vendo aqui se eu permito usar o nome dele, o nosso nome no evento dele. Aí ele disse, por que, que todo estilista quer a Lua, hein? Aí mexeu assim comigo, disse, olha, pois eu quero a Lua. Eu não quero seu dinheiro, não, mas eu quero a Constância Pascolato no nosso evento. E ela foi. Ela foi? Ela foi pro primeiro. Tem uma imagem. Foi. Tem uma imagem que ficou marcada no evento, no início do evento. Tem uma imagem que é um hoje advogado, que está com duas pistolas que a It Plate colocou, está no evento. It Plate, eu lembro dessas pistolas. Duas pistolas, eu posso falar? Pode. Nossa, eram duas pistolas eróticas. Eu não acreditei naquilo. Foi. Né? E saiu primeira página de jornal em tudo quanto era lugar e o pai dele deportou ele daqui, né? Que era um desembargador, era um advogado, não sei o que era.
Eu não sei nem se eu posso falar. Corta? Não sei. Não, não, não. Fala, depois a gente edita essa porra. Mas isso aconteceu e foi aí que a gente estourou. Foi no mesmo desfile da It Plater? Foi. Foi. Eu fiz essa trilha. Eu acho que você deve lembrar disso, porque foi muito engraçado. Com o Tony Mazzotti. Eu tô querendo dizer isso. É? Eu tô querendo dizer isso, porque eu acho que a gente tem que lembrar que houve isso, né? E que foi aí que eu acho que a gente abusou mesmo da questão do autoral, não foi, Júnior? É, foi. Saímos do comercial e ficamos mesmo autoral. É. Foi dada uma liberdade de criação. Não é nem liberdade, é uma oportunidade para você mostrar o seu trabalho. É. Até então, esse trabalho estava muito contido, né? Numa decência, não tinha um grito político, não tinha um grito de libertação. Nem de autoral. E aí entrou esse momento. Tá. Né? Esse momento. Não tinha essa. Esse grito mesmo. Lembra do Ari Júnior quando botou a Alessandra Tell? Lembro. De louca, da louca da rua, não sei lá. Tinha uma louca. Tinha uma louca ali na louca Federal. Em Fortaleza, na Federal? Na Federal, quem ali lembra, na Avenida. Não lembro. 13 de maio com o UFC. Exatamente. Na reitoria ficava uma louca no meio da rua, né? E essa louca foi o tema do desfile do Aires Júnior. Severina Brown. Porra, tu foi longe no nome que eu não lembrava. Mas eu lembro. Mas aí, simplesmente, o Aires botou pra voar as bandas. Quando eu vi aquela louca entrando na passarela, ela ficando foi, de cócoras, muito engraçado. Fazendo uma cena, eu tenho essa foto até hoje. A modelo fez a cena. Uma das modelos mais bonitas. Em São Paulo hoje. Tá em São Paulo hoje. E ela fez a cena da louca. E a gente foi ao delírio. A galera foi ao delírio porque viu aquilo. Você falou da Constância, você lembra que era a Constância? Eu falei da história das pistolas eróticas, porque o garoto, as pistolas jorravam água e foi em cima, quase, da Constância e da Liana. Lembra disso? E eu fiquei, meu Deus! Cara, então a gente tem... Se for aqui, cara, vai levar dias esse pode. Não, eu tô porque tranquilo. Agora pode, como você falou. Exato. Por isso que eu falei essa loucura. Mas foi isso, assim, a gente começou a ficar validado, na realidade, né? Trouxemos pessoas importantes, começaram a perceber o grito de cada estilista, que o mercado tinha voz, né? Agora, é legal falar desses profissionais que começaram a ter voz, né? Mas uma coisa que foi sempre uma preocupação do Dragão Fest, desde a primeira edição, eu acho que desde a primeira da estruturação, foi o apoio às universidades, né? Quando nós trouxemos logo de cara, a gente não pode, não pode entrar no mercado sem olhar para essa nova geração. Porque eu sou de uma geração que eu não tive a oportunidade de fazer a faculdade de moda. Né? Eu já trabalhava em uma grande empresa de jeans. E aí quando o mercado abriu para a primeira universidade, eu fui lá fazer o vestibular, a empresa chegou para mim e disse assim: massa, você está fazendo vestibular? Que legal, que hora você vai trabalhar mesmo? Porque minha empresa só funciona de dia. E aí você, pô, mas tudo bem, eu fui da empresa à minha universidade, né? Eu tive outra forma de olhar, mas pensando nisso, a gente fez logo de cara. Acolheu o UFC, não foi, Cláudio? Foi a primeira, com os novos talentos. Só tinha talentos. Duas, né? Hoje a gente só o UFC fazia, a gente passou... Não, a gente passou e... Tinha um curso? E Marista. Marista. Ah, o Marista. Era. Que até... tem uns amigos que foram diretores de lá. Né? Agora, assim, na origem do Dragão, do festival, o conceito também era esse, né, Júnior? De fazer com que uma geração inteira fosse surgindo a partir dali e dos cursos e tal, né? Isso. Porque, por exemplo, a gente que é do rádio, a gente tem esse problema geracional. Não existe uma geração seguinte... Por isso que a gente está aqui, 50 anos de idade no microfone. Porque as gerações... Eles não são novos, eu estou com 62. Tá ótimo. Tem nessa loucura. Mas a galera, você precisa de... Ter uma renovação. Ter uma renovação. Isso é uma preocupação muito grande. Na comunicação ela é lenta, mas assim, como é que é no mercado da moda? Já considerando que o trabalho que o Dragão fez foi sensacional de provocar... Provocar, né? Mesmo. E a vinda dessa geração. A gente geração, não tinha dinheiro para nada, mas a gente queria premiar eles, a gente queria fazer com que eles sentissem tesão visibilidade, em né? melhorar cada vez mais. E as faculdades foram começando. Hoje em dia, nós somos o único evento do país real que tem todas as faculdades do Brasil vindo à Fortaleza. E que olha isso de um jeito e que olha muito certeiro. Sério, assim, muito sério. Focado, não é focado. Só para constar fazer, que estão acolhendo as universidades. Não, é algo muito sério.
trabalho assim, você fomentado dentro das universidades a concorrência, a fazer um trabalho de pesquisa mais profundo para poder trazer um trabalho digno para o evento, porque é daqui que vai surgir um novo profissional. Um novo profissional, exatamente. Enquanto a gente ia contra a maré, né? Porque todo mundo ia com os produtores disso, de São Paulo, não sei da onde, não sei o quê, e que não dava oportunidade nem para eles, e depois a gente viu outra oportunidade. Quando a gente já estava um pouquinho melhor, o Júnior já estava mais focado na indústria, eu já estava mais focado dentro do evento, a gente conversava muito sempre, né? E aí a gente começou a pensar não só nas faculdades, como também nos S's, no sistema. Sistema S, né? Porque aí a gente não tinha... Eu tinha que ajudar a qualificar e formar, seja cabeleireiros, maquiadores... Lembra? E a gente foi começando a abrir. Sim. Ninguém abria para isso. Hoje em dia já abrem por necessidade. Mas antes eram só timinhos e panelas que tinham de jornalistas, tinham de cabeleireiros. Isso os eventos fora do eixo Ceará. E vocês tiveram a preocupação também de ir ao Sudeste para trazer esse povo para olhar o evento, né? Não, de verdade, olha, eles vieram. Muito... A gente começou a causar curiosidade. Mas né? Vamos entrar na questão da coragem de novo. Quando você traz um evento desse, né, e você quer mostrar, eles vieram. Mas se não fosse a coragem também do Cláudio de trazer todos os jornalistas do Brasil de uma vez só, todos, nós estamos falando de todos, nós não estamos falando das panelinhas assim muito situadas. As revistas, não, isso né? Aqui não, eram jornalistas então, mesmo. Ele sabe? Pagou para que o Dragão tivesse notoriedade, né? Então, assim, é uma aposta, é o que eu tô falando da coragem de fazer um evento desse. E o pouco que a gente arrecadava para fazer, que até hoje a gente sofre muito para fazer o evento, a gente fazia isso, mídia, ajudar os estilistas, porque a gente ajudava também, até hoje eu ajudo o estilista, né? A minha mulher tirou dinheiro do bolso para ajudar o estilista, que hoje está nacionalmente conhecido, entendeu? A gente jogou muita gente no mundo. A gente trouxe muita gente que tinha da Casa de Criadores, que saíram direto para São Paulo Fashion Week. Então, nós fomos uma ponte. Além, né? Você não acha isso? Sim. E uma ponte por quê? Porque o propósito era outro. Nosso propósito não era uma moda comercial. Nosso propósito, no meu caso, o Dragão, se fortaleceu muito, sendo uma proposta autoral. Autoral verdadeira. Né? Não é uma viagem torta. É um autoral verdadeiro com um propósito, né? Tá. É legal falar aí sobre moda autoral e de falar de moda comercial. Eu fiquei no Dragão Fashion até a quarta edição, né? Até a quarta edição, eu já tinha lançado no mercado. E é importante a gente falar dos filhos que o Dragão deram, né? A dona Florinda, ela é um filho do Dragão. É maravilhosa. Né? Então, assim, fiz uma parceria com a Fátima Brindão, mas ela é filha dessa geração. O Júnior lançou sozinho. Que dominou o mercado por muito tempo. Hoje é Florinda, tudo. Então, eu saí no quarto ano porque a minha necessidade comercial era maior que a necessidade do autoral, não diminuindo nenhum trabalho. E aí foi o que o Cláudio trouxe de lá para cá, esse evento, sozinho, né? Eu voltei algumas edições, mas aí como estilista convidado, lancei há 2 anos atrás, lancei minha nova marca, né? Então, assim, a banana, maravilhosa. Então, assim... E ele continua com essas marcas poderosas comerciais. Olha os filhos, né? Olha o Lindeberg Fernandes, que é o... 25 anos. Que foi nosso primeiro ganhador do concurso Novo Talento. E que está 25 anos no Dragão. E tá, entendeu? Então, são filhos que o mercado... Profissionais que trouxeram o emblema do Dragão Fashion como um marco para eles, né? Um agente transformador. Na verdade, o evento ele vem com isso, com essa questão autoral, mas sempre a intenção do Júnior, desde o início, mesmo antes dele sair, e a minha, era fortalecer a indústria de confecção que não dava atenção aos estilistas. Vamos deixar isso bem claro. Verdade. O evento foi formado por isso. Esse era o propósito. Ele não foi formado, né, por outra coisa. É como você comentou no início, Alexandre, falando que não tem um grupo novo querendo ser radialista, querendo ter essa... É tesão, cara. Vocês têm tesão, por isso que estão aqui. Eu também tenho, sabe? Ele tem tesão pela indústria. Ele gosta, ele entende pra caralho. Ele tem uma costura perfeita. O Júnior com jeans, meu amigo, não tem pra ninguém. Então, quer dizer, é uma coisa dele. Ele vai ganhar dinheiro, que eu vou me fuder aqui sozinho, vou tentar fazer isso acontecer, vou correr atrás de patrocínio, vou correr, mas não vamos perder o foco. Vamos correr com foco. E a gente, até uns 4 anos atrás, sei lá, 5 anos atrás, você sabe que a gente ainda tinha alguma indústria dentro, né?
trabalho, indústria mesmo que eu digo, sim, tinha alguns convidados, desculpa, alguns pagantes que eu precisava pelo menos ter um dinheirinho para poder cobrir os custos do evento, custos de backstage. Então, digamos, se tinha empresa que pagava 10 mil, 5 mil... Mas falando de indústria, falando indústria de marcas que não são autorais. Que não são autorais. É. Que são comerciais, que tem loja, que tem aí quando eu estourei na PI, quando eu estourei no internacional mesmo, aí a gente nunca mais teve essas marcas tão fortes. Só convidadas mesmo, quando a gente vê a necessidade. E eu tenho essa orientação do Júnior para que a gente possa convidar essas marcas, porque eu acho que tem que ter propósito. A marca pode ser comercial, mas ela tem que ser sustentável, alguma coisa. A gente tenta, né? Tem que ter um storytelling. Tem que ter, pelo menos não tem como. Cláudio e Josenias, além da grana, quais são os desafios maiores para tocar um evento desse? Além de ter que pedir dinheiro, de levantar a grana, de passar pires. Quais os? Os desafios de tocar um Dragão Fashion desse há 25 anos. Ou só a grana que é o... Não, que é isso. Não. Fala sério. A grana é para poder estruturar, porque o maior desafio é porque ninguém sabe que o Dragão é tudo doação. Eu não cobro dos estilistas. Eu não cobro os espaços. Eu não cobro nada de ninguém. A gente tem um controle sobre isso para ter. O que é cobrado, como eu disse que a gente cobrava de algumas marcas, era para cobrir alguns custos ou alguns luxos, como a sala de imprensa que eu quis fazer de 500 metros quadrados. Computadores. A gente queria mostrar que a gente tinha estrutura para receber todo mundo. Né? Grana para trazer os jornalistas. Era só isso, porque o resto... A gente não tinha. Eu queria ter tanto. Eu acho que ano que vem. Eu vou até jogar aqui agora na mesa. Eu nem conversei com você ainda, mas ontem eu tive a oportunidade de conversar com uma pessoa que me disse que eu posso vir a ter um tipo de projeto para ajudar todos eles. Ou seja, eu digo que eu quero ajudar 10 estilistas que eu escolho, que eu vou ver que simplesmente tem um propósito sustentável, que é o foco da Enel, e vou pedir, digamos, a Enel, que é a nossa maior patrocinadora, e vou pedir a Enel que me ajude a bancar esses desfiles. Aí eu dando condições de bancar. Como uma incubadora, né? Exatamente. Aí, aí eles vão fazer, eu tenho certeza, melhor ainda. Melhor mesmo, porque o nível deles é tão bom. Sabe, que a gente não tem... eu não tenho um desfile minimamente meia boca dentro do evento. É impressionante como eles se dedicam, como eles buscam, sabe? E você sabe que o motivo disso tudo eu acho, para dizer bem claro a questão comercial que a gente falou. Porra, nós temos 5 mil confecções, 10 mil, sei lá quantas. A gente tem um monte de gente que depende disso para sobreviver. Então a gente tinha mais era que impulsionar isso. O meu propósito, como vem que estou ficando, é deixar a galera, pelo menos, estruturada para poder saber que tem seus profissionais, tem seus estilistas, tem, hoje em dia é styling, hoje em dia é produtor de não sei o quê, é produtor. Eles estão começando a trabalhar. Tem marca aí que tem 10 pessoas no time de marketing, tem marca que tem. Então isso mudou, isso foi mudando, né? Acho que quando abriu também, quando globalizou a questão da internet e tudo mais, ficou mais derrubou forte. Derrubou os muros, né? Aí eu acho que acabaram os problemas. Eu vejo outro também um fator de desafio, né? Como você perguntou, trazendo para o outro lado, talvez para o lado do profissional, do estilista, às vezes ainda é encontrar apoio, às vezes até dentro da empresa que trabalha. Nem isso. Porque tem, a empresa eles não olha eles como concorrente, futuros concorrentes. Né? A visão ainda é muito limitada. A visão ainda é muito limitada. O empresário. E é atrevido que eu falo aqui. É, né? A gente é meio mesmo. Assim. Mas assim, eu tô no mercado, vou fazer 30 anos de mercado, né? E eu vejo a dificuldade. Eu tive o privilégio de trabalhar trabalho ainda com a Fátima, que sempre tem uma visão mais aberta. Mas tem gente aí que, se puder bloquear o estilista para não ter acesso a muita coisa, porque ele tem medo daquele profissional. A gente não depara com isso ainda, né? Você falou tudo. Porque não só tem medo e aí veta ele. Não deixa ele poder... E o que o Dragão faz? Arreganha as portas para eles e diz, bora, vamos para cima, que você é bom. Entendeu? E hoje em dia, acho que tem alguns que estão... Alguns não. A maioria... Tem poucos aqui em Fortaleza agora, hoje, né, em 2024, que tem seu próprio ateliê, que tem sua própria história. São poucos ainda. A gente ainda está engatinhando nisso. Vamos botar, digamos, porque também sei lá. A gestão é complicada, né? A gestão da sua própria marca, e não do seu tem próprio gestão. Negócio, né? Estilista, o criador não tem gestão. Não faz gestão. Não. Eu, sem a Helena, não sou ninguém. Não, isso aí, né? Não tem nem... Em todos os sentidos. Não só como mulher, como também como amiga, como, sabe, parceira como, né? E como diretora, que me lasca, porque prende o dinheiro, não me dá um tostão para me fazer. Briga, porque eu tenho que fazer isso. E se não fosse ela, eu tava lascado mais ainda. Porque eu daria o mundo
É. Eu daria o mundo, sabe que eu sou errado, né? Eu sou foda, porque eu dou o mundo para poder acontecer, Eu estou validando essa fala do Cláudio, porque eu sei como é isso, a gente quer ver acontecer. Às vezes a gente tira do nosso para fazer acontecer, entendeu? Eu sempre tirei. Então assim, a gente quer que dê resultado, né? Mas a gente tem que entender que um processo como esse, como tão grandioso, tem que ter uma administração muito severa. Né? E quando eu falo severo aí, vamos tirar a pessoa humana e vamos colocar como se fosse um caixa rápido. Eu vou lá e digito, não tem. Eu vou fazer o quê? Bater? Quebrar? Não dá. Então, assim, às vezes a gente liga muito a pessoa, no caso a Helena, né? Mas é um sistema que tem que funcionar corretamente. 2 + 2 = 4, vai dar 5. A gente fala dela, né? Mas por sua vez ela tira do bolso dela para pagar desfile de estilista, quando ela pira com o trabalho do estilista. Esse é que é o diferencial. E eu e o Júnior também. Quando a gente via que a pessoa era muito boa, a gente um olhava pra cara do outro, puta merda, a gente vai ter que dar um jeito de ajudar. Tem que ajudar. E aí a gente... Olha, muitas vezes eu fui buscar patrocínio para estilistas. Lembra? Sim. Assim como você também foi buscar tecidos. Tecidos. Era cada um usando a sua força, né? A sua força pra poder ajudá-los. Eu fazia... De algum jeito, né? Às vezes a empresa que eu trabalhava patrocinava o estilista, aí eu ia na empresa... E ela dava o dinheiro pro estilista e eu trazia o tecido para dentro da empresa. Ai, tu lembrou disso? A gente tinha patrocínio em tecido, o Júnior comprava. Entendeu? Fazia as empresas comprar o tecido para poder patrocinar. Ter o dinheiro para poder patrocinar. Tipo assim, o Júnior ganhava um patrocínio. Claro que o patrocínio pago, né? Porque a gente colocava o apoio do cara. Mas ele dava o tecido, sei lá, 20 mil reais. Era em tecido. Era escambo, total. Aí a gente tinha. Aí ou o Júnior comprava, ou outra fábrica comprava, ou algum outro parceiro dele comprava. Pra poder trazer o dinheiro pro evento. Pro evento ter o som, ter a luz. Pra possibilitar aquele tecido. Você entendeu? Esse é o verdadeiro dragão da história. Cláudio, quer falar? Não, vou fazer. Aproveitar, fala, Guga de Castro. Eu quero provocar aqui os homens. Ah, vou provocar? Provoca. Não, vai. Eu vou provocar antes. Vai, provoque antes. A Helena tá ali ouvindo, e pra Helena ouvir também. Quanto é que custa o Dragão, uma edição? Hoje? No mínimo 3 milhões de reais. Pra fazer uma edição do Dragão, 3 milhões. 4 milhões. 4? 4 milhões. Se a gente colocar. 4 a 5 milhões. Então, peraí, desculpa, mas é quando eu tô falando da questão financeira, meu amor. A gente falando da questão que você investe com as empresas. Para executar. O governo extremamente necessário ao evento desde o início. Eu não estou aqui puxando o saco de ninguém, todo mundo me conhece, que eu sou apolítico. Uhum. Mas, por sua vez, sem o governo do Estado, que tem um foco nas artesanias, tem um foco, né, nessa pegada toda cultural. Você vê que a galera pode falar mal, mas a cultura está bombando, a cultura tem seus espaços, a cultura tem sua verdade. Eu sinto isso, sabe? Então, por isso que eu estou dizendo. A gente tem apoio. Né? Tanto financeiro, como estrutural, como de lei. Que aí entra a Enel para pagar, mas a liberação disso é isso. Então, nessa parte, a gente tem mais ou menos uns 2 milhões e pouco. E o restante, como a Helena está falando, são poucos patrocinadores. Nós não temos muitos patrocinadores. É, não tem, né? Não, historicamente, né, Cláudio? Grana livre não tem tanto. Se eu botar aí 300, 400... Entendeu? A gente tem, sei lá, uns 300, 400 fortinho, reais. Vamos fortinho, né? Ah, vamos para nossa casa descansar. E, acho que a gente viaja... E, além disso, esse dinheiro, né, que nós temos a nossa estrutura. Eu tenho 3 empresas grandes, né? E se não fosse, né? Se não fossem elas, eu não estaria aqui. Né? Então, toda a estrutura do evento é minha. Toda a estrutura física, toda a estrutura, menos a grandiosa sala de desfile e nem um palco gigantesco, essas coisas eu não tenho. Aí eu tenho que agradecer a arte, a produção, que sempre me ajuda, que me dá uma força no preço disso tudo. Quando não me dá, o próprio governo assume. Né? Tá. Como é ano político, a gente não pediu patrocínio a eles. Ainda não podíamos. A minha provocação é o seguinte. Nós tivemos um patrocínio, o uso do equipamento. Sem dar spoiler, a não ser que vocês queiram. O que vocês gostariam de fazer que não fazem porque não tem a grana? Não é nem porque ele não deixa. Vocês, não, cara, eu gostaria de fazer isso aqui, mas não tem porque não tem recurso. Assim, tipo, uma coisa... Eu posso dizer, Cláudio, que eu gostaria de fazer. Bancar todos os desfiles do evento.
Todos. Bancar todos. Bancar tudo. Bancar costura, bancar trabalho, bancar... para mostrar o melhor. Eu quero que o que saia daqui vá para o mundo. Eu quero collabs em Miami com nossos crochê, que tem tudo a ver. Aí pega e volta para mim e diz, eu quero ser bancado por ele. Eu quero ter condições de ter esse apoio justamente para isso, para que a gente possa bancar esses talentos, para que a gente possa fortalecer essa cultura de moda que a gente sempre lutou, né, Júnior? Eu acho que e também qualificar e formar eles, para que eles possam aprender até com... Pronto, com... você entrou onde eu queria, no qualificar. No qualificar. Porque é o seguinte, eu vejo o Dragão com outros braços também, né? Eu acredito que o meu sonho de ideal para o Dragão hoje seria projetos fragmentados do Dragão durante o ano de ensino qualificado. Tá, um Dragão... Porque o que que acontece? Formação, né? O alcance do Dragão verdadeira. É muito grande. O nível que a gente consegue chegar a vários profissionais, seja de modelagem, de, sei lá, de administração, é qualificar esses profissionais, principalmente esses... Mais próximo do microfone. Principalmente esses profissionais que estão no Dragão, às vezes eles não têm uma cultura de administração, de marketing. É. E se o Dragão estende esses braços, fantástico, né, para qualificar melhor esse estilista, aí o projeto fica redondo. Se todos tivessem uma tanque, né, como eu tenho, um background, do meu amigo Thiago e Charles, que arrebentam na comunicação, que é internacional. Se todos tivessem... Eu estou brincando falando isso, não é só para puxar o saco deles. Se todos tivessem uma condição de ter... realmente, alguém por trás, como o Júnior falou, que fizesse a mídia, que me ajeita, que tivesse uma modelista top, que tivesse tudo. Então, esse dinheiro seria para isso. Aí, cara, o nível, meu amigo, aí eu destruía outros lugares. Não só alguns lugares. Nós somos locais, um celeiro criativo muito respeitado no Brasil. Porra. Nós temos respeito nacional e internacional. Nós temos o respeito, pelo menos, de todas as veias, que eu digo, da moda, né? Eu acho que a gente peitou quando a gente trouxe todos os jornalistas para mostrar. E mesmo assim, tá? O bairrismo continua, tá? É, né, Cláudio? Algumas empresas esquecem do Nordeste. Elas querem usar o Nordeste. Vamos entrar nessa pauta aí. Essa pauta é boa. Como é que vocês enxergam... Agora é tua vez, essa... Como é que vocês enxergam essa visão de lá para cá? Né? Que é essa que o Cláudio está colocando. Né? Como é que esse mercado da moda, eixo São Paulo-Rio, vê o que é feito aqui? E aqui a referência é, de fato, o Dragão como... Por isso que a gente... Aí eu vou falar só isso para o Júnior falar. Por isso que eu me tornei exclusivo autoral. Eu me tornei o maior evento autoral da América Latina mesmo, porque eu sou verdadeiramente autoral. Autoral. Eu não, né? Não sou um mix... De aventuras. Eu posso dizer assim, né? Porque são aventuras de estilistas em várias situações. E tem muito pouca aventura da indústria, como ele falou, que eles não acreditam neles. Muitas vezes os estilistas querem fazer um desfile da própria indústria que trabalha. E é uma dificuldade gigantesca. Acho que agora é contigo. Tem preconceito, Júnior? Tem muito preconceito ainda, né? Mas eu diria que é menos hoje. Aí a gente vai entrar naquela questão dos muros virtuais, né? Os talentos, eles estão fluindo, mas ainda há pouco apoio, né? Há pouco apoio desses profissionais que têm uma moda representativa, né? A gente está vendo essas barreiras ser quebradas pouco a pouco, dos estilistas do Dragão indo para São Paulo. O David Lee, hein? Já tem alguns, né? Catarina Mina, David Lee, mas são os de agora, né? São os desse ano. Mas o que eu tô falando... Tem 25 anos atrás, já foram muitos. Pra trás, né? Acho então, que a gente depois passa para você uma lista. Nós estamos começando a quebrar essas barreiras de forma mais... talvez com mais visibilidade, né? Também a informação via celular hoje ela é muito rápida. Né? Ajuda nesse processo, entendeu? Mas ainda é uma barreira muito grande. E eu acho que isso é cultural, sabe? Que da nossa cultura ainda é muito... se sentindo muito pequeno ainda, sabe? Eu acho que na hora que nós decidimos abrir as asas mesmo... Oportunizar isso, mesmo para todo mundo, né? Eu acho que... Era pior, né? Oh, nossa... mas eu acho isso um discurso conformista, sabe, Guga? Assim, era pior, mas assim... Mas você não acha que faz parte do processo? De, tipo, a gente veio... Né, vocês começaram o Dragão com 5 mil.
Aí agora consegue, é 5 milhões. Entendeu? Agora é 5, entendeu? Diga assim. É, mas o engraçado é isso. Parece que a gente ganha algum dinheiro com isso, né? As proporções... Mas se vocês ganhassem, não teria problema nenhum. Não, porque você trabalha no assunto, né? Eu digo, a gente tem outros eventos que nos ajudam, muitas vezes, por isso que a Helena me mata, a bancar esse. Uhum. Né? Nós temos eventos que a gente acaba não tendo condições... E, por exemplo, eventos. Eles têm aqueles 10, 15% que você não sabe se vai se lascar ou se vai ganhar. Uhum. Né? Quando tem o total. É. E toda a vida só se lasca. Porque eu que sou errado nisso, porque eu quero tudo. Eu quero o melhor. Eu quero o melhor som. Eu quero a melhor luz. Eu quero o melhor... Isso a gente vê porque eu tenho essa loucura minha pessoal, que foi que fez o Dragão funcionar desse jeito, né? Cada um tem a sua história, assim como o Júnior, ele quer o melhor jeans, ele quer o melhor botão, ele quer o melhor não sei o quê. Por isso que as marcas se tornam as melhores. Tem essa, né? E é vocês isso, optaram, gente, também por um formato totalmente que, por exemplo, isso. Não é tem, vocês isso. Não tem cobrança de ingresso, né, por exemplo? Não, né? Cobramos ingresso, não cobramos, como eu já te disse, dos estilistas autorais. Uhum. Cobrava das marcas que eu não tenho mais, vou manter todos os autorais, porque é o foco do Dragão, é a sustentabilidade autoral mesmo, verdadeira. Uhum. Você vê que a gente se preocupa com tudo do evento em relação a isso, não só nas estruturas, como no lixo, como em algumas coisas. Então, eu acho que tem que manter cada vez mais, tem que ter propósito. Cara, se não tiver propósito, não vale nada. Não, não finca. É igual uma planta. Se não botou o direito para ser plantada, ela não nasce. Ela não... Mas, Cláudio, assim, 25 anos é muito tempo. Eu acredito que você tenha tido... No percurso aí. Ondulações, né? Que é natural, né? Um ano que foi muito bom, que tudo deu certo, as coisas se encaixaram, né? Desde o recurso até realmente o produto final. Como também pode ter tido aquele ano que, caramba, esse ano foi duro aqui, a gente teve que dar a mão para poder fazer. Todos os anos foram duros. Né? Teve o Dragão Virtual. Pô, tá, você lembra que pandemia, eu né? Olha, a Enel foi tão gentil com a gente no Dragão Virtual do ano da pandemia que ela manteve o patrocínio. Uhum. E eu olhei para a Helena, para o Thiago, para o Charles, nós somos os diretores que tomamos conta do evento. Cheguei para eles e falei assim: o que a gente vai fazer com isso? Eu queria doar. Como assim, Cláudio? Falei assim: cara, eu não quero ficar com dinheiro nesse momento. Eu podia ter ficado para mim. Você lembra que eu mandei fazer 200 mil máscaras com as estampas dos estilistas? Foi 600 mil reais só de máscaras. E doamos para o governo do estado. Para poder dar para as pessoas. Tá. Então, eu acho que isso foi inédito, sabe? Então, mantém de novo o nosso propósito, né? Sim. Acho que isso é o mais importante. E o mais forte, né, cara? Com propósito, a coisa não enverga, né? E como é que vocês veem esses estilistas hoje, por exemplo, esse ano, no São Paulo Fashion Week, tivemos a Catarina Mina, Marina Bitu. Ano passado, David Lee. Esse ano, ele volta do David Lee. Gente que passou respondo, por aqui, foi eu respondo por isso, aqui. Eu respondo isso por um único motivo. O Júnior pode falar o resto. Não. O feito à mão já vem, o handmade, vem há muitos anos sendo respeitado no mundo e pelo Dragão. Os grandes eventos que só pensam ainda, cada um tem o seu poder, sua história, no financeiro, ou nas marcas, ou no custo, ou aquilo, não tinham tanto... A questão não é valor. Uhum. O crochê virou um autoral. Quer dizer, a moda autoral, ela veio do mundo... uns 6 anos atrás, muito forte, não é isso? Com a Chanel, quando a Chanel brincou. Quando a Ivete usou, eu lembro que a Ivete Sangalo usou uma peça toda de crochê da Chanel, numa época. E aquilo ali eu falei assim, agora é a nossa vez. E foi quando foi a nossa vez, realmente, de mostrar o trabalho autoral das nossas rendeiras, das nossas bordadeiras. Aí, meu amigo, não teve pra ninguém. Não tem pra ninguém por conta disso. Porque nós temos propósito, nós temos uma história do feito à mão. Coisa que eles não têm essa habilidade. Nós temos um exército de costureiras aqui em Fortaleza. Nós temos um exército de rendeiras. Aqui em Fortaleza, como é que eu não posso brincar com elas? Como é que eu não posso valorizar elas? Por isso, o meu desfile 100% foi isso. 30 comunidades fazendo. Um look, dois looks. Isso foi lindo. Né? Eu acho que nós temos um outro propósito também, assim, eu não sei se chamar de propósito. É fazer essa moda, ela ser mais representativa. Em que sentido? A gente tem... E aí eu falo da questão cultural das empresas aqui, de sempre de cortar os recursos pelo meio, sabe? Nós estamos passando por uma invasão de marcas
chinesas. Falou tudo, Júlio. Tá? Chinesas, que tomam o local das nossas marcas, né? Tomam o lugar de fala das nossas marcas. E a gente tá achando isso normal, entendeu? Nós estamos com um mercado sucateado. Eu digo isso com muita causa, né? A gente vê nas indústrias se dissolverem por conta disso. E nós precisamos de profissionais para brigar por isso, por esse handmade, entendeu? Por uma roupa com mais qualidade, sabe? Um produto mais digno dentro da nossa loja. A inclusão e o respeito do pessoal que faz crochê. Exatamente. Dentro da própria confecção. Né? Porque a gente acha que ela ali não está numa sala toda ladriada de porcelanato, no ar-condicionado, aquilo não tem valor, né? Mas tem só valor. Só que ela faz na beira da praia, mas, pelo amor de entendeu? Deus. Então, assim, e é legal que esses estilistas tragam isso como uma fala, como uma luta também. Total. Dentro do seu trabalho. E foi isso que eles trouxeram. Eles trouxeram isso, as nossas raízes, as nossas histórias, os três que você tocou, né? É. David, Marina e Catarina. Catarina. Já fazem isso, respeitam as comunidades, ajudam também. Colaboram. Né? E tem um trabalho de ponta, né? Eu sou apaixonado. Tanto é que foi convidado. Catarina, mas aí é onde eu digo, os outros eventos se sentiram necessários em estar buscando o handmade. Por isso que vieram buscar no Nordeste o que eles não conseguem ter no Sul. Mas você acha que as pessoas estão sensíveis a essa causa ou essas causas, o público consumidor? Somente quando isso dá fala numa rede social. É. Somente. Falou porque para mim... Como assim? Porque para mim falar, eu preciso lutar. Né? Para mim, para poder falar, questionar, eu preciso lutar. Isso. A partir do momento que eu tenho meu discurso aqui, compro, ninguém tá vendo, eu não tô lutando. É igual o dragão ser ecológico, mas pega o lixo todo que recolhe daqui e joga na rampa. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Então você tem que ser uma falar coerente. Pode ser fake news, não. Tem que ser. Aqui não tem real. Fake news, não, inclusive, entendeu? Desculpa os palavrões, etc. Não pode mas ser fake news. Você entende, né? Que eu quero falar? É. Quando eu trago isso à tona de um mercado, e aí você tem que olhar para todos os lados, tem que olhar para a questão de governo, de gestão industrial, de setores que apoiam a indústria, entendeu? De valorização dos salários profissionais desses salário profissional mesmo, do que se paga um profissional, entendeu? Eu mesmo boto a minha empresa para baixo, né? Quando eu não valorizo um modelista, quando eu não valorizo um estilista, quando eu acho que é melhor eu entrar num Pinterest da vida e trazer ali, dar um Ctrl-C, um Ctrl-V, entendeu? É, não, eu uso esse espaço como fala, porque eu vejo isso, entendeu? E aí eu provoco todos eles para apresentarem uma coleção única, onde eles têm o respeito que eles merecem. E aí acontece. Né? Agora, se me permite uma observação, você não acha que isso passa muito também, talvez, são por vários motivos, tá. Mas você não acha que também isso passa muito por uma sustentar, uma saber gerir o seu negócio, por exemplo, deixa eu tentar explicar. Se é uma cadeia, né, isso. Mas eu entendi. Se o estilista... Se ele conseguisse conseguir apresentar o seu trabalho, conseguir gestar, gerir a sua marca de forma, inclusive, a expandi-la. E aí, se você exponenciar isso, né, você vai ter uma série de estilistas autorais que têm as suas marcas bem geridas, bem gestadas, inclusive fora daqui. E isso vai criar um outro ambiente, vocês entenderam? Como não, é lá fora, né? Porque eu não entendi nada. Você não entendeu, nem eu. Não? É muito simples. A Louis Vuitton, para pegar uma marca, ela um dia foi só uma marca autoral que virou uma global label, né? Sim. Mas um dia ela foi uma marca autoral que foi muito bem gestada. Eu tô botando ela como exemplo. Mas que um dia foi comprada por um grande... Exatamente. Mas todos eles passam por isso. Eu vou puxar para um outro aspecto. Você já percebeu que todo influenciador aqui no nossa região é muito mais na questão humorística. Ele faz um videozinho com outro humorista? Sim. Porque ele pega a base do outro. E assim, quando nós aprendermos a trabalharmos em conjunto, coletividade, né, collabs, fortalecer o meu produto, seja com tua experiência industrial ou com teu know-how de inteligência mesmo,
Isso vai me dar uma forma de expandir. Só que aqui o mercado ele tem que entender como funciona isso, né? Ele tem que ampliar esse seu espaço de crescimento. Quando eu falo de crescimento de marca, crescimento profissional, parar de entender que o outro ele pode ser um apoio, entendeu? Esses collabs, como o Júnior falou, você falou da Louis Vuitton, como todas as grandes marcas internacionais ou nacionais que seja, que hoje em dia a gente tem pouquíssimas marcas nacionais. É, de respeito. Acabou. Uma loucura, porque tivemos muitas nos anos 90, quando a gente abriu. O Júnior foi incentivado pelas grandes marcas nacionais. Sim, certeza. No início. Eu sou um fã de jeans. Se me perguntar qual a marca de jeans hoje grande no Brasil, eu não vou saber te responder. É muito louco isso, entendeu? Mas se você falar dos anos 90, agora, desculpa, não, imagina. Aí nós vamos Fórum, Zump, Elos. Né? Quem desiste, mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. E o que eu estava querendo dizer é que essas marcas, né, elas têm um trabalho de marketing, um trabalho de visibilidade gigantesca. A verba de marketing de uma grande marca dessa é absurda. Então eles podem viajar na maionese. E eles têm condições de se expor de uma forma e de causar desejo. Hoje uma marca ela tem que ser desejada, né? Por isso que o feito à mão ele é desejado. Por isso que mudou um pouco né, Júnior? Essa... É verdade. Porque o feito à mão é único. É como se fosse uma peça dessa da Louis Vuitton, é única. Né? A gente tem 8 bilhões de habitantes, sei lá quantos. Uma Louis Vuitton, digamos que uma Louis Vuitton faça 100 peças, 200 peças de uma história só para os mega VIPs para comprar aquilo ali. Quer dizer, então tem que ter desejo. Né? Eu acho que o Dragão ele veio com um módulo, que eu digo assim, que é desejo de todo mundo, de todo novo estilista, de todo aluno de moda, de todas as fábricas que têm condições de ter, de todos os marketings, porque a gente brinca. Você vê que eu tenho aqui apoiadores que estão presentes, tem marca internacional de óculos, tem marca internacional de etiqueta, a Tecnoblu, que é a nossa patrocinadora, que nos deu todas as fitinhas, todas as histórias. Você tem várias de carro elétrico para mostrar que a gente está no movimento sustentável mesmo, no propósito sustentável. Então acho que a gente está bem... Né? Bem representado. Bem representado. Agora, o Júnior falou do jeans dos anos 90 e hoje, e Fortaleza também, né? Trazendo aqui para a nossa cidade. Né? Fortaleza também, ali na primeira perna de 2000 até 2010, ali, tinha, aí você falou Dona Florinda e tal. Mas, cara, tinha um monte de marca em Fortaleza, cara, um monte. Foi o que o Júnior disse, completo. Pô, mas cadê essas marcas hoje, hein? Não essas que estavam lá em 2000 e pouquinho, 2010. Né? Pois é, mas cadê o mercado? De marcas locais, né? É. A gente está vivendo um momento que eu gosto de chamar de falência. Escassez mesmo, sabe? A falência, o nome falência é um pouco pesado, sabe? Porque né? Não tem nada a ver com falência. Mas assim, se talvez se falar de setor, eu gosto de usar a palavra sucateado mesmo, entendeu? Empresas com seus 600 funcionários, a carga tributária era tão alta que era preferível dissolver a empresa, vender maquinário e contratar serviços. As facções, né? É. Só que quando você faz isso, você perde qualidade, você perde pontualidade. Você deixa de pagar imposto, você deixa de não sei o quê, você cria um monstrinho, né? É, mas onde que você vai sentir isso? No produto. Com certeza, Júnior. O produto ele vai ser o mais... atingido. E hoje, esse é o modelo de negócio que impera, Júnior? As marcas contratam as facções, né? Me diga uma empresa grande hoje. Uma facção faz bermuda, outra faz camisa, outra faz... Nem isso. Às vezes ela faz só operação. Você contrata operação? Operação. Uma fecha só gancho, outra só faz caseado. Você manda 5 mil peças para fechar o gancho, 5 mil peças para fechar a casa. Às vezes, uma peça, ela viaja 3-4 oficinas. Para chegar a ficar pronto. Para poder finalizar. Porque as fábricas foram sucateadas, como o Júnior entendeu? Falou. Ah, o cara, quem é o cara do Travete? Quantos funcionários você tinha, desculpa? A empresa tinha... Na época do auge. Acho que tinha uns 700. A Dona Florinda tinha uns 700. E hoje? Caramba. 120 funcionários no todo. Né? Ela optou por um outro modelo de negócio, né? Mas, como muita gente, em função disso. Mas isso não é só local, né, Júnior? Não. Acho que isso é mundial. Isso é global. A China quebrou o mundo, né? Nessa coisa. A China quebrou. Tem um fator China aí, né? Que é mais fácil, mais barato. Nós tínhamos uma... Eu adorava o trabalho dele, seu Edilson da Paif. Ele era uma facção, ele era uma grande indústria que produzia para muita gente. Ele não tem mais também.
entendeu? Caramba, ele mesmo que era o fornecedor também ele já... Ele resolveu sair, entendeu? Tá. Até então, assim, hoje nós não temos nenhuma empresa verticalizada. Uhum. Quando eu falo empresa, não é que nós não temos um setor que termine a peça, nós temos uma ou outra. Mas eu estou falando de ter seus 800 funcionários... 1000 funcionários, nós somos da época da Five Star, da Rones, que tinha ali seus 200 funcionários, funcionários, Anirac, eram empresas todas verticalizadas, que tinha lavanderia dentro de casa. Anirac. Lavanderia, entendeu? Tudo, você vendia 300, 500 mil, todos milionários, vendiam 500 mil peças, não sei, lembro disso. Era uma loucura. Tinha fábrica aqui que fazia PL, né? Que você fala como se fosse... Eu vejo vocês falando facção, acho engraçado. Não, mas PL, né? Que é Private Label, que mesmo que faz a história porque mesmo. Porque hoje é oficina, né? Não pode chamar de facção. As oficinas que elas faziam... É, porque é perigoso contra as próprias facções criminosas aí. Mas que ela me perdi. São essas oficinas que, na verdade, atendem o mercado inteiro, né? Me perdi totalmente mesmo. Nós estávamos falando sobre esse processo de tudo ser fabricado fora hoje. Ah, sim. Que simplesmente essas fábricas, elas tinham um mercado produtivo para algumas confecções, elas vendiam para algumas confecções, e essas PLs eram feitas, no caso, que eu estava falando, até para fora. Tinha gente aqui que fabricava para o próprio Paulo. Tinha uma fábrica gigantesca. Nós chegamos aqui no Ceará a fabricar diesel. Fabricar diesel, fabricar várias marcas internacionais. Porque nós temos um exército de costureiras. Em Pernambuco, mas aqui tinha uma empresa. Se vocês olharem, aqui nós temos quantas fábricas de fora? Nós temos a Lunelli aqui, nós temos fulano aqui. Nós temos tantas fábricas de fora que vem buscar o nosso, nossa mão de a obra. Mão de obra aqui. Nossa mão de obra é barata, amigo. Uhum. Salário mínimo, a pessoa ganha um salário mínimo aqui no Rio de Janeiro ganha 3. Em São Paulo ganha 5. Sei lá, tô só viajando, mas é mais ou menos isso. Não, Júnior? Tentando me lembrar o nome da empresa que tem lá em Pacajus. Que fabrica só para fora. Não, na realidade... Armani, não sei quem. Tem um parque industrial tão grande, mas eu não sei o que foi que aconteceu ali que não tem ninguém. Você passa e não tem ninguém. A nossa têxtil passou por muita dificuldade também. Quando eu digo a nossa têxtil, até de grandes amigos. Né? E que fizeram assim, ó, e hoje estão aqui de novo. Se adaptaram. Renovaram a sua história, tecidos mais baratos, tecidos com mais fio sintético, tecidos... Eu tô até falando, não sei se estou falando merda, mas... E aprenderam também... E começaram a vender mais. Aí senão, vai entrar naquele aspecto que eu falei. Aprender a trabalhar com a China e não contra a China. Isso. Entendeu? Eu quis falar... A ter ali no seu produto, eu beneficio o que eu compro na China, facilita esse processo. Então isso ajudou muito as tecelagens daqui se estabilizarem, porque foi difícil para mim. E muitas delas também quebraram. Imagina, e muitas delas pararam a não ter tanto produto de excelência e ficaram só com um tipo de produto, uma só vendendo moletom, outra só vendendo não sei o quê. Nós tínhamos aqui uma empresa, eu acho que temos ainda, nós temos plantação de algodão, gente. Era para ter fábricas de algodão, fábricas de tecido plano aqui. Não precisava a gente estar importando, comprando de fora. Verdade. Muitas grandes indústrias, eu acho que o Júnior sabe mais disso do que eu, importam muita coisa. Estou falando besteira? Você sabia que o Brasil é o único que tem a cadeia completa do jeans? Da planta até o final, é o único. São poucos países que tem, da plantação do algodão até o jeans pronto. E você sabe onde é que a plantação está? No Nordeste. Aonde? Acho que Natal. Paraíba, Natal, aqui. A da Santana, eu acho que toda em Natal. Rapaz, muita coisa que a gente não sabe. Todo dia a gente aprende uma coisa nova, né? Uma coisa que falaram, que eu também não sei se é verdade, é que o jeans, a lavagem do jeans para fazer aqueles stone, né? O stone wash e tal, aquilo leva muita água, Júnior, para o jeans chegar naquela tonalidade. Os processos mais antigos, sim. Hoje a gente está trabalhando com processos de sustentabilidade, o uso de água, sei lá, diminui uma carga de seus... sei lá, 800 litros, vamos lá, para 20 litros. Estou dando proporções até erradas. É, bem bacana. Aqui, mas eu quero dizer essa grandeza. Tá. O Paulinho, que é meu sócio da Banana Urbana e é o dono da Benatexta, eu poderia dizer isso com mais certeza, assim, em números. Mas eu quero dizer que é absurdo a diminuição de água. E tem processo até com nebulização, que é só o vapor de água para poder dar o daquele processo. E nós estamos aqui com a Vicunha dentro do... Tivemos a Vicunha dentro do nosso
no stand dentro do Dragão, que teve um lançamento um mês atrás, se eu não me engano, da lavanderia, da Vilaundre, que é a lavanderia da Vicunha, onde ela pega a água do esgoto da própria lavanderia, da própria indústria, tá, e transforma em água limpa para poder ajudar na lavanderia. Então isso já saiu na mídia. Então eles estão se preocupando mais, né? Porque o consumidor passou a se preocupar mais também, né? Inclusive esse espaço Vilaundre lá da Vicunha, você chega lá e os convidados, na realidade, você consegue montar uma peça de jeans até o final. Você pega o jeans que é produzido lá. Legal. Que legal. Aí você vai lá no processo de modelagem, costura e vê a peça pronta. Claudinho, falando do evento aqui, só fazer uma pergunta para você. De alguns anos para cá, vocês, vamos dizer assim, vocês incrementaram o evento com a gastronomia e agora com a música, certo? Por que vocês fizeram esse movimento e vocês querem no futuro ampliar ainda mais essa experiência de estar no Dragão Fashion de outras formas que não só... Buscando experiência, entretenimento, porque nenhum evento sobrevive só de cultura de moda, né? As pessoas ainda estão muito... A cultura de moda ainda é um pouco difícil. Leia-se nas salas de desfiles, leia-se nos próprios processos, leia nas próprias indústrias. Sim. Como a gente tem tudo que a gente falou aqui tem a ver. Claro. Né? Então, eu acho que buscando entretenimento verdadeiro, né? E buscando essa tendência que é a e eu acredito a música, até a também junto, que o Cláudio ele queira ampliar essa questão cultural, não é só a moda em si. Não é só o desfile, a música, né? Não pode. Tá trazendo uma galeria de arte agora, muita gente não tem a oportunidade de conhecer. Passou por uma galeria de arte, né? Trouxe isso pra cá. Né? E você, poxa, você se dá de cara com uma galeria. Você está ali. O nosso país ele é conhecido. Artistas cearenses, lembra? Artistas cearenses. Mas eu falo que o nosso país ele é conhecido por não ter cultura. Lá na Europa, as crianças começam a ir para o museu cedinho. Uhum. Até essa cultura de visitar as exposições, então, essa museu. É a cultura que a gente quer imprimir, essa experiência. Então, né? É ampliar esses braços culturais. Arrebentou, Júlio, é isso mesmo. E isso foi feito quanto à música, trazendo a cena nordestina, trazendo a cena cearense, como hoje, né? Como sempre Silvério, a Mulher Barbada, Johnny Hooker, enfim, tentando fazer com que a gente tenha. Enfim, e aí você tem uma experiência nova, mas que ela é provocante. Eu gosto de provocar. Justamente para poder a pessoa se sentir dentro daquele meio e fazer a coisa acontecer. Isso surge, hein? Mas eu tô colocando o Wavezinho, que é um menino novo de 18 anos, vocês vão ter um susto. O moleque é uma fera. Ele é do grupo da galera do Matuê, da 30 para 1. Eu sei quem é, 30 para 1, né? Da 30 para 1. Eu fiquei chocado com o garoto. Chocado com a música dele, o sucesso da música dele. Então a gente está tentando fazer essa nova cena. E tem a outra coisa também, que é descobrir um novo design 100% Ceará. Essa marca é minha, né? O 100% Ceará. E a gente está buscando ter realmente... tanto o produto 100% Ceará no meu desfile, como também a cena musical, a gastronomia cearense, tentando buscar esse pedaço do Ceará mesmo focado na nossa história. Cláudio, nessa edição de 2024, quantos assentos tem na sala de desfile? 2.000 lugares. 2.000 lugares. Do jeito que começou. Nós começamos com 2.000 lugares. Em 99 tinha 2.000 lugares? 2.000 lugares. Caramba, no Centro Cultural. No Centro Cultural Dragão do Mar de Arte e Cultura. Eram 2.000 cadeirinhas brancas que eu nunca mais me esqueço, que nem capa tinha. Lembra, foi. Quando o Cláudio conseguiu colocar a capa, foi a coisa mais feliz do mundo. Nossa! Porque... eu consegui uma fábrica para me dar as capas. Foi. Porque nem tinha capa. Porque era cafoninha demais. É. Agora, eu vou dizer uma coisa a vocês, cara. Eu fiquei muito emocionado com o Dragão Fashion na Praia de Iracema. Foi um absurdo. No desfile da Silvana de Deus, que eu acho que foi merecido ali. Ah, com certeza. Conheço a Silvana de Deus há muitos anos. Com certeza. E eu fiquei muito emocionado. Existem cenas, né, que tem que estar colocadas no seu devido lugar. Né? A gente tentou já ter... festa dentro do evento, mesmo sendo os tiristas autorais, meio complicado. A gente tentou ter algumas comerciais com um pouco mais de bossa, também foi meio complicado. A gente tentou praia também. Então a gente focou mesmo no autoral, justamente porque a gente sentiu que tinha umas certas dificuldades, né? Bem difícil.
Cláudio, conta uma história. Cláudio José, conta assim uma história que você possa contar. É. Entendeu? Olha assim, minha língua. Não, de bastidor, assim, história boa, história assim. Então você... deixa o Júlio contar, fala. Que igual. Não tenho, não. Não sei, que te marcou uma história. Uma que dê pra contar, não tem, não, que né? Que dê pra contar, assim. Uma que você lembra, assim, que te emocionou de repente, alguma coisa assim que. Bucho não, porque bucho tem... Bucho todo dia, não, toda bucho... hora. Não é porque é liso, tem que correr a atrás. A Poliana contou uma que a Helena fez um... Ah, eu vou matar. Ela essa teve... aí ela já falou, já. Não, entendeu? Deixa essa daí. Tipo, alguma que eu não você... tô lembrando, assim. Também não... Tu acredita que eu tava lembrando disso? Ah, uma tava coisa lembrando pronto. Disso. Nossa senhora, teve duas, então, desculpa. Cláudio, me essa desculpe foi... que eu vou falar da sua história, né? Mas o que aconteceu? Um fotógrafo que estava fazendo a exposição do Lino dentro do Senac Iracema. Senac Iracema. A 10 metros de altura, ele pendurando os quadros. Né? Ele não, a equipe. É. Como o Dragão sempre foi muito brincalhão, e a gente sempre muito astral, ele tinha tomado umas caipirinhas e resolveu subir no andaime. Mano. E caiu. E quebrou o pé, mas assim de uma forma bem pesada, que foi a ambulância. Isso. Eu quase enlouqueço. E a segunda, que eu tô lembrando bem séria, é bafo, então, porque não tem que lembrar outra coisa. O Dragão sempre é mostral. Só os bafos que a gente lembra bem. Eu não tinha dinheiro para fazer a sala. Então, quando a gente cresceu no Centro Cultural, a gente tinha a sala de 2000, que foi só dentro da Ágora Verde, que você deve saber muito, sim, de shows. Uhum. Na Praça Verde. E nós colocamos dentro daquele campo de futebol que tinha na praça, outra sim. sala. Sim, sim. Eu arranquei as grades. A maior confusão. Eu arranquei aquelas grades verdes e coloquei uma sala de andaimes. E a pessoa que nós contratamos para fazer os andaimes não prendeu os andaimes corretamente. Que e era isso. Mês de setembro. Ventos absurdos. Eu sei que de madrugada eu só recebo a ligação, quase que eu tenho um infarto. A metade da sala caiu por cima de 7 carros. Que estavam estacionados, graças a Deus, não morreu ninguém, não teve nada, né? Mas o próprio coitado do fornecedor teve que pagar 7 carros e a gente teve que fazer 11 desfiles em um dia dentro da outra sala. Isso eu nunca mais me esqueço. É, eu estava lembrando desse daí. Nunca mais me esqueço. Essa foi bem pesada, mas nós demos conta, entregamos e foi sucesso, como sempre. Tem que ter coragem, meu amigo. Tem que ter muita coragem. Rapaz, você tava me lembrando de um desfile que Cláudio Silveira... Esse ele fez. Coragem. No Forte. Você que fez, que você trouxe até uma modelo... Foi? Você trouxe, acho que foi Alessandra Ambrosio, não sei. Você fez um desfile no Forte. Não, no Forte não. Foi. Ah, não. Amigo, já tá mentindo aqui no podcast. Forte. Foi você, sim. Você fez algum evento lá, que eu lembro que eu toquei. Ah... O amigo no quer reescrever forte. A biografia forte, de Cláudio. Forte aqui, no Forte, no centro da cidade. Na décima região militar? Ali era o Fortaleza Fashion Week naquela época. Ah, é verdade. Não fui eu, não. Tá certo. Tem certeza? Absoluta. O Forte, você tá falando, é a base aérea. Não. Não? Então, base aérea foi base aérea não, porque a base aérea tava lá e eu desfilei. Mas eu tô falando do Forte, onde fica o quartel, no centro da cidade. Do lado tava da... lá, não, eu disse. Do lado do passeio. Meu amor, você lembra disso? Não, não teve não, Guga. Se a Helena não lembra... Eu acho que... Não foi não. Não. Vocês... Deve... Olha, já são 3 minutos aqui o amigo tentando empurrar o evento pro Cláudio. Ele quer me obrigar a ter feito o evento no Forte, esse Guga de Castro. Guga de Castro, Guga de Castro. Então tá, então não foi. Depois a gente conversa. Eu acho que tava estragado esse negócio aí. Pô, e aí, cara, por 25 anos, a gente tem muito que aplaudir vocês dois. Não só pela iniciativa, mas pela condução, né, cara? De trazer até aqui esse filho. Né? Eu queria ele cortar rapidinho, né? E agradecer o espaço de fala, né? Mas agradecer principalmente ao Cláudio também, porque assim, através do Dragão Fest a gente começou junto tudo, mas eu me tornei um profissional melhor, mais capacitado e talvez com discernimento maior sobre o mercado, também passou por dentro do Dragão, né? A gente nunca deixou de ter contato, né? O Cláudio sempre foi muito respeitoso com relação a isso. E o evento hoje é o que é, porque Cláudio Silveira ele está à frente. Isso é um fato. Muita gente não engole isso, porque são pessoas que não têm a coragem de fazer, a verdade é essa. Porque é muito mais fácil criticar. É muito fácil criticar, é só abrir a boca aqui e tal. Fazer demanda tempo, coragem, né? Disposição e conhecimento. Criatividade, lá vai, né?
Então, assim, muito obrigado, Cláudio, por estar participando desses 25 anos, né? Com você aqui. Sou um profissional melhor, passou por dentro do Dragão, e acredito que muitos dos outros profissionais também têm esse mesmo sentimento, se avaliaram de forma coerente, né? A gente sabe. É, com certeza. Não, eu só tenho a agradecer você, não vou me estender, e dizer que iniciou porque nós dois fomos corajosos. Nós dois usamos as nossas forças, cada um da sua força, para poder iniciar. E isso aqui é para nós. Essa comemoração é nossa. É do trade, é de todo mundo. Sim. É da música, é da moda, é da gastronomia, é do feito à mão, é da indústria, mesmo que a gente tenha nossas dificuldades com ela, mas é com todos que fazem junto. Ninguém faz nada sozinho, junto. Não. Entendeu? É, eu dependo de todo mundo, eu dependo de cento e tantas pessoas para fazer acontecer. É lógico que tem um condutor, né? E que pensa, e que age, que é maluco. Mas eu disse, tem hoje, nós somos quatro diretores, eu, Helena, Charles e Thiago, que fazemos isso acontecer, né? Então, cada um na sua história. É lógico que eu comando essa loucura, a estrutura, etc. Uhum. Mas tem vários comandos. É o chapeleiro maluco. É. Pronto, eu vou botar o chapéu. Galera, 25 anos do Dragão. Muito obrigado. Parabéns mais uma vez, Cláudio Júnior. Parabéns a todo mundo. Obrigado a vocês, obrigado a Beach Park pelo apoio. Acho que a gente tem que agradecer a vocês muito. E obrigado aos meus dois amigos, que eu nunca vou esquecer do nosso tempo. E nunca vou esquecer da gentileza que vocês têm com a gente e do apoio que vocês dão. Esses dois aí são... Porra, esse Guga de Castro está sempre aqui por dentro, Cláudio, de algum você jeito. Você escapou de nós contarmos como é que eram os bastidores daquele famoso... Cidade Fecha. Entrará para os anais do Rádio Cearense. Ah, pode apostar. Ó, Helena, foi ó. Tá vendo ali? Como é que pode? A outra não deu... A outra tinha raiva da gente junto, lembra? Que a gente aprontava todas. Ixi, a Helena embargava as chegava da duas gente da manhã também. Depois do programa, já levava uma surra em casa. Não, mas eu adorei. O programa acabava 11 horas, ninguém podia chegar 3 da manhã. Austeridade, né? É muito. Obrigado, gente. Galera, obrigado, segue a gente aí nas redes sociais, @podeagorapode, Facebook, Instagram e TikTok, a gente tá nos três. youtube.com/podeagorapode. Valeu, galera. Muito, muito obrigado. Valeu.